Salve, amantes da natureza! Salve, salve, galera! Ó, galera, vou atualizar vocês. Eu fiz alguns serviços aqui, né, amor? Nós E aí, fizemos alguns galera? serviços. Fizemos alguns serviços aqui que não deu para mostrar para vocês, porque tava chovendo e alguns nós fez mais à noite. Fui colher ovo da Regina. Da Regina. Uns ovinhos. E eu vou mostrar para vocês, galera, uns serviços que eu fiz aqui, ó. Eu fechei essa parede, né? Quem lembra aqui que aqui era vazado para lá, né? Então eu fechei, então aqui agora tá a casa. Vem, tá fechado aqui. E aí o muro vai continuar aqui. Quando for ter muro, né? Quando o muro for aumentar, vai ficar mais ou menos aqui, ó. Nessa altura aqui, ó. Talvez assim, né? Aí o que acontece? Olha o que nós fez aqui, ó. Olha aí, galera, que bonito, ó. Que bonito. A entrada da casa, galera. Olha aqui Colocamos a um arte que eu assapejo já aqui fiz no aqui. tronco. Ficou legal, tem que Então, fazer que essa coisa do bonito. poço essa semana, eu vou fazer. Ficou assim, ó. Bem bonita a entrada. Deixa eu sair daqui, dá tempo pra ver a Bem grade, ó. legal. Ficou legal. Ficou uma entrada bonita, galera. Não sei se tá saindo uma música aí no Imagina fundo, isso mas acho aqui, que não. ó. Tudo encimentado em Ó. caminho. Que legal. Bem legal, né, galera? Aí nós fez isso, eu coloquei esse. Já plantei esse negócio aqui, né? Que tava pra Maracujá. plantar, pra ele enramar aqui nessa parte. Eu ia tampar isso aqui, galera, mas eu acho mais útil. O maracujá tá aqui, porque ele vai estar tá dando fruta e vai estar tá tampando o sol também. Porque é só pro sol, não é pra chuva não. Na chuva não tem É como só pro ficar aqui, é sol. só no sol mesmo. Quando tiver um solzinho, o cara põe uma cerveja sentada ali do lado, tá na sombra, de boa. E atualizando isso daí, essas coisas que nós fizemos aí, ó. É isso aí. E ficou bem Já deu a chique. visão, já E deu eu uma visão achei, muito legal. fiquei feliz pra caramba, E nós gente. estamos preparando a casa também, que meu pai e minha mãe estão tá vindo para cá Sim. amanhã. Meu sogro e minha Amanhã vai sogra, ter eles vão vir pra vídeo com meu cá. pai e minha mãe, vocês vão ver aí. Verdade. Acho que é a primeira vez que seu pai vai aparecer no canal, a segunda, né? É, a Já segunda, mas apareceu uma faz vez no muito canal, faz muito tempo tempo já é. no almoço que teve Faz de tempo demais. domingo no canal, né? Mas ó, gente, seguinte, essa parede ali que nós fizemos e aquele pedaço que nós temos. Ah, tá, eu esqueci de mostrar. Ah, nós tiramos as bagunças. Eu tirei aquelas bagunças ali e eu terminei de tampar esse buraco aqui, ó. Ó. Pegou mais uma macieira nesse pedaço que tem aqui, ó. Esse pedaço mais brilhante que vocês estão vendo aí, tá vendo? Esse pedaço aí, deu uma macieira e eu usei o outro cimento lá, fazendo aquela parede. Na verdade, eu nem usei todo o cimento, tá? Eu usei só meio cimento. Então, dos seis cimentos que eu comprei com o dinheiro que nós recebeu da Ana Maria, ainda sobrou meio cimento ainda, galera. Não sobrou, né? Claro, tá ali meio cimento, que eu vou usar ele ainda. É que hoje já tá tarde, já tá escurecendo, inclusive. Tava bem feio o dia, agora já melhorou. Olha como tá lindo. Parece até mentira que aqui já teve um vento, já caiu chuva e coisa. Olha, o céu tá lindo. O céu tá lindo. Agora do lado de cá já não tá tão bonito. Mas do lado de lá tá bem bonitão mesmo. Ó. Parece até uma capa de filme. Uma capa de filme. Mas é isso aí. Mostrei lá aquelas coisas. Eu também vim dar uma capinada em volta aqui do pé de. Esqueci, mamão. Quase não consegui falar. Do pezinho de mamão, que ficou show de bola. Dei uma capinada também aqui em volta do pé de acerola. Esse pé de acerola eu quero ele gigante, galera. Eu quero comer acerola até cagar acerola. Calma, acelora. Comer até cagar acelora. Tá aqui o pé de figo. Já tá com os figos estão crescendo, tá saindo bastante, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 figos num pezinho desse aqui, ó. Que legal, né, galera? Tá ficando bom, né? 15 figos num pezinho desse. As melancias estão crescendo também. Estão se espalhando. Eu tenho que arrancar essa parte aqui, ó. Manter o corredor. Tem muito serviço para nós fazer ainda. Nós estamos correndo contra o tempo para fazer as coisas lá em casa. Nós estamos priorizando lá terminar lá para quando chegar o inverno, tá rebocada por fora. Para não ter problema de frio, né? O primeiro verão, o primeiro inverno nosso aqui, né? Nós pegamos um pedacinho do inverno, É. mas foi uns 20 dias, 30 dias de inverno. Agora não tá pegando do começo ao fim. Isso é Vamos ver como é que verdade. vai ser, né? Mas é isso aí, galera. Só para mostrar para vocês mesmo o que que nós fez lá hoje lá rapidinho, É, não porque teve vídeo de construção, Nós ia mas. fazer um vídeo de construção lá, fazendo, colocando a grade, as coisas, mas estava chovendo quando eu comecei a fazer. Aí, barulho da telha não deixa o som sair, e aí fica meio ruim. Mas é isso aí.
Dá like, se inscreve no é canal. Isso aí, continua acompanhando. Amanhã tem vídeo pra vocês. Tem vídeo. Tem o canal secundário. Vlogs Natureza Sobre Rodas agora, né? Embaixo, né, galera? É isso aí. E agora o canal acompanha é Chapéus lá, YouTubers. Tem vídeo novo lá. Tem vídeo novo lá. Eu vou postar outro vídeo novo lá também. E vai lá pra acompanhar. E aqui pra baixo não tem jeito mesmo, hein, galera? É estéreo a terra aqui nessa parte. Aqui não nasce as plantas, não as árvores. Essa árvore tava com toda a raiz bem bonitinha. Nós plantou, mas não teve jeito. Muito encharcado ali, ela morre. Não teve escapatória de jeito maneira mesmo. Aí vai acabar sendo um lago, né? É, vai ser um lago ali mesmo, vai acabar. Ó, o maracujá tá... Isso aqui é maracujá, o mesmo da onde começou todo esse projeto. O mesmo da casa que nós tinha lá em Itaquaquecetuba. É o maracujá vermelho. E isso aqui é melancia, olha o tamanho da bicha. Olha só. Uma palma de mão já. Plantamos de semente. Plantamos de uma semente, ela já está se espalhando. Eu vou deixar ela se espalhar por enquanto. Como eu não vou estar usando o quintal por enquanto. Deixa ela se espalhar à vontade. E quanto mais melancia dá, mais nós vamos comer. Eu quero comer e cagar a melancia também. Claro, claro. É isso aí, galera. Ó, já, o mato, percebeu que o mato já está morrendo, galera? Está morrendo. Eu coloquei o mata-mato e já está tudo morrendo. Mas está ficando bem legal. Então é isso aí, galera. Valeu, até o próximo vídeo. Tem uns bichos aqui me comendo. Não, já mordi. Ficou todo. Tchau. Tchau, galerinha.